hoje é 2 de julho, quinta-feira. Hoje temos experiência. Olha que legal. Então, ó, separem aí o ovo já, a água, o sal e a colher, combinado? Então, ó, hoje temos aula de geografia no livro e na ficha, tá bom? Aula de matemática na ficha, português, né, que é a experiência da ficha também, e artes, tá bom? Então, deixa tudo separadinho e vamos iniciar nossa aula. Nossa aula vai começar por geografia, página 186. Vamos lá. Geografia, página 186. Vou compartilhar com vocês aqui, tá bom? Então, olha só, turminha. Depois que vocês reproduziram cada visão, né? Ó, visão frontal, a visão oblíqua e a visão vertical, tem um joguinho bem interessante para fixar esse conteúdo, né? Essas visões. Então, eu vou iniciar e vou convidar o aluno que terminou já para poder brincar, tá bom? Então, vamos lá, iniciar. Terminei, tia. Tá ok. Então, vamos lá. Deixa eu começar aqui para ver se errei. Vamos lá, Arthur, sua vez. Qual que você quer? Vai falando assim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tá bom? Só que tem que ser rapidinho. Eu escolho a 12. 2? 12. 12, então é o último, né? É. Qual é o outro? Oblíqua. Hã? Vertical. Agora, qual é a outra pecinha para você ver se você fez também certinho aqui? Vamos lá. Escolhe outro. A primeira. Primeira? Não deu certo. Escolhe aqui agora, Matia. Vamos. Pinheiro, escolhe aqui. Por número, tá bom? É, quadro 3. Quadro 3, qual? O de cima. O 3? É. Qual é essa visão? Frontal? Frontal? É. Eu acho que é a outra. Esse? O cavalo tá de frente? Eu sei. Sim. O que vocês acham? É frontal, turma? Não. Oblíqua. Isso. Agora vamos lá, Cepinho. Escolhe um aqui, Cepinho. 12. Ó, fui eu que falei. Qual que você quer? Doze. Doze? Sim. Qual é essa visão aqui? Você está vendo de cima, né? Então, qual é o nome dessa visão aqui? Horizontal. Horizontal ou o quê? Vertical?
Vertical, né? Agora vamos lá. Deixa eu ver aqui. Lara, já acabou? Já. Então escolhe uma aqui, tá? Eu também já terminei. Continuando esse conteúdo, né? Que é sobre as visões diferentes, nós vamos lá para a ficha, na página 97, tá dizendo assim, ó, primeiro preencha direitinho com a data de hoje, né? Hoje é dia 2/7. Então, ó, turminha, do exercício 1, a sua casa é dividida em cômodos, certo? Nossa casa tem a cozinha, tem o banheiro, a sala, enfim, certo? Cada casa tem as suas divisões. Desenhe o cômodo de que você mais gosta. Então, eu adoro o quarto da minha casa. Eu adoro a cozinha. Eu adoro a sala. Cada um vai ter um gosto, né? Vai ter uma preferência. E para isso, você vai usar a visão vertical. Você vai desenhar esse cômodo, tá? Como se fosse fazer um mapa, né? Como que a gente faz um mapa mesmo? Como que é a produção dos mapas? É com a vista de cima para baixo. Então, eu não vou fazer o quarto, se eu escolher o quarto, um exemplo. Eu não vou desenhar o quarto como eu estivesse aqui dentro do quarto. Eu vou desenhar o quarto como eu estivesse olhando de cima, tá bom? Com a visão vertical, tá ok? Explique por que você escolheu esse espaço. Então, olha só, depois que eu fizer o desenho, embaixo eu vou justificar. Por que que eu escolhi esse cômodo, tá bom? Olha só, primeira coisa, eu tenho que pensar no cômodo que eu mais gosto. Então, se eu gosto mais da sala da minha casa, eu vou desenhar a sala da minha casa. Se eu escolher o quarto, vou desenhar o quarto. Lembrando, a visão é vertical. Então, é de cima para baixo. É como eu estivesse num avião olhando o quarto de vocês. Então, o que que tem no quarto de vocês? Então, vocês vão lá e vão desenhar bonitinho, ok? Mãos à obra. Justifica... Por que que você escolheu esse cômodo? Porque lá no quarto do meu pai. E segundo, tem minhas roupas. Terceiro, eu como lá às vezes. E segundo, porque eu jogo lá. Às vezes eu assisto desenho. Às vezes eu assisto YouTube. Às vezes eu fico... Antes de começar a aula, quando não tinha aula, eu voltava... E ficava o dia todo no quarto. Então, esse é o cômodo preferido, né? É. Muito bem. Lara, qual é o seu cômodo preferido e por quê? O meu cômodo preferido também é quarto. O que você faz nesse cômodo preferido? Eu fico vendo televisão. Eu assistia filme. Muito bem. Seu dia de sorte, Vitor. Olha só, nós vamos para a ficha de atividade ainda, tá bom? Continue na ficha, só que agora é matemática. Na página 43 e 44, tá bom? Na ficha de matemática, nós vamos também ver um conteúdo que nós já fizemos essa semana em matemática, que é sobre os percursos e os trajetos. Lembra? Então, aqui é uma revisão daquele conteúdo. Então, olha só. Vocês sabem que na ficha de atividades eu não consigo compartilhar. Então, eu vou esperar vocês acharem a página, tá bom? Se localizar. Para todos juntos entendermos e lermos juntos, tá bom? Então, vamos lá. Estou esperando. Na página 43 de matemática... Tá pedindo assim, ó, presta bem atenção. Quando estamos andando de carro, definimos direita e esquerda com base na direção em que estamos dirigindo, né? Então, olha só, eu tô dentro do carro. Então, eu vou decidir a direção como eu estou dentro, né?
Veja as explicações de Lígia. Então, a Lígia está aqui e tem um balãozinho explicando. Olha só. Se o carro virar à direita, ele seguirá pela seta vermelha. Então, olha só. Seta vermelha. Se ele virar à esquerda, ele seguirá pela seta azul. Né, turma? Então, já acompanhei aí, ó. Direita vermelha, esquerda na cor azul. Agora é com você. Um carro estava na rua Caetano. Olha só, então vou olhar aqui, ó. Eu vou olhar a rua Caetano, certo? Eu olhei a rua Caetano. Agora, na direção indicada pela seta. Se o carro virar levemente à direita, para que rua ele vai? Então, olha só. Eu vou olhar o carro e se ele virar levemente para o lado direito, qual será o nome da rua? Vou preencher aqui, certo? Depois, na outra pergunta, se o carro virar à esquerda, para que rua ele vai? Então, olha só, nós sabemos que quando estamos em uma rua, né, ela tem um nome, certo? Se eu virar, ela vai ter outro nome, né? Vocês já perceberam isso, né? E se eu virar para o outro lado, ela terá um outro nome também. Então, olha só, visualizem aí, observem essa imagem e prestem atenção. Para que rua ele vai se virar para a direita? E para que rua ele vai se ele virar para a esquerda? Vamos lá. Todo mundo acompanhando para fazer a correção direitinho. Então, vamos lá. Se o carro virar levemente à direita, para que rua que ele vai, turma? Para que rua? Qual é o nome da rua? Laranjas. Laranjas. Rua Laranjas. Muito bem. Então, quem colocou Laranjas, tá ok. Certo? Agora, se o carro virar à esquerda, para que rua ele vai? Limões. Então, quem colocou rua Limões acertou, hein? Então, vamos lá. Se virar à direita é rua Laranjas. Se virar à esquerda é rua Limões. Não esqueçam da letra maiúscula, ok? Na página 44, turma, olha só. O mapa a seguir é uma pequena região de uma cidade, certo? Imagine que você está em um carro dirigindo pela Rua dos Pessegueiros, na direção indicada. Então, olha só. Imagine que você está nesse carro, olha só, na Rua Pessegueiros, hein? A, atividade A. Desenhe em azul. Então, olha só, eu tenho que separar o lápis de cor azul e vermelho. Por quê? Porque vocês vão fazer o trajeto, tá bom? Então, eu tenho que ter esses dois lápis separados. O azul e o vermelho, tá bom? Desenhe em azul o trajeto que você percorreria se virasse à direita na Rua das Águias Reais e depois à esquerda, na Rua do Beija-Flor. Bom, então eu tenho que olhar esse mapa aqui, né? Que é de uma pequena região, de uma cidade. Então, o que eu tenho que procurar? Eu tenho que procurar a Rua das Águias Reais. Achei? Depois eu vou virar à esquerda até a Rua do Beija-Flor. Isso, eu vou usar o lápis azul. Então, vamos lá. Lápis azul na mão. Eu vou procurar a Rua das Águias, né? Que é virando à direita. Primeiro localiza o carro que você está. Aí você vai com lápis azul fazer esse caminho, esse percurso. Rua das Águias e depois eu vou virar à esquerda na Rua Beija-Flor, usando o lápis de cor azul. Vamos lá. Com o lápis vermelho, eu vou fazer o seguinte percurso. O trajeto que você percorria se virasse à direita na Rua das Águias Reais. Então, olha só. Eu vou seguir
Vou virar à direita na Rua das Águias Reais, usando o vermelho. E depois eu vou virar à direita de novo. Que vai sair na Rua dos Louros. Se eu for tudo reto e virar à esquerda, vai sair na Rua Beija-Flor. Eu já fiz esse percurso com lápis azul. Agora eu vou virar à direita, eu tô na Rua Pessegueiros. Eu vou virar à direita na Rua das Águias. Depois eu vou virar à direita de novo. Só que agora o nome dessa rua vai ser a Rua Louros, tá bom? Então, com o azul, eu virei à esquerda. Com o vermelho, eu vou virar à direita. E vou sair na Rua dos Louros, ok? Se você quiser, só se você quiser. Vocês estão vendo que tem outras ruas aqui nesse mapa, certo? Que elas estão sem nome. Se você quiser criar um nome para essa rua que está aqui, você pode também. Aí você vai fazer o seguinte, ó. Partindo da Rua dos Pessegueiros, você vai dar as coordenadas para a pessoa tentar adivinhar qual rua que ela vai entrar, qual rua que ela vai chegar. Então, um exemplo. Eu estou na Rua Pessegueiros. Então, eu tenho que virar o quê? Eu tenho que virar à direita ou eu posso ir reto também, né? Eu posso seguir reto, olha só. Observa o mapa aí, turminha. Na Rua Pessegueiros, eu posso virar à direita, eu posso seguir tudo reto e depois virar à direita. Então, assim, se vocês quiserem criar nomes, podem criar para as outras ruas, certo? Aí, nesse espaço do C, você vai dar as dicas, né? O que que a pessoa tem que, fazer para descobrir o nome da rua que ela vai chegar? Ah, ela tem que seguir tudo reto, depois seguir, virar à direita, depois virar à esquerda. Então, você que vai dar o comando, tá bom? Você que vai criar um percurso para esse adulto responsável que está com você, tá bom? Então, vamos lá. Não precisa ser um percurso muito longo. É parecido com o que vocês acabaram de fazer, tá bom? Vocês não pode usar o mesmo exemplo, né? Porque aí ele já vai saber o caminho. Por quê? Já está com lápis de cor azul e vermelho o caminho que vocês percorreram. Então, vocês têm que criar outro percurso, tá bom? E inventar o nome de uma outra rua, tá bom? Na ficha de português da página 5, retomando também o conteúdo da semana, né? Que foi o infográfico, né? Que vocês aprenderam essa semana, né? O que que é um infográfico, né? O que que ele quer nos passar, nos transmitir. Então, vamos lá. Aqui nesse infográfico, observe o infográfico. Animais de estimação. Percentual de pessoas que possuem animais de estimação em 22 países. Então, olha só. Aqui tem a imagem, ó. Quem tem cachorro? 33%. Quem tem aves? Quem tem peixe? 12%. Quem tem gato? 23%. E 43%, 6% são outros animais. 43% não possuem animais de estimação, certo? Então, olha só. Aí, exercício 1. Do que trata esse infográfico? Então, olhando para esse infográfico, ele está falando do quê, turminha? Ele está falando o quê? Ele está tratando do quê? Do que a gente, quando a gente olha, a gente percebe? Ele está nos informando sobre o quê? Pessoas que têm o quê? Animais de estimação, né? Então, respondam aí. Eu olho aqui a imagem, como que eu sei o que foi usado para eu saber a quantidade, para eu saber quais são os animais de estimação, né? Então, o que que eu percebo aqui? Qual é a minha resposta? Quais recursos foram utilizados no infográfico para passar as informações? Então, a resposta é, tem números aqui? Tem. Então, ó, números, o que mais? O que mais facilita para eu saber aqui quem é quem? Quem são os animais? As imagens. Então, eu vou escrever números,
imagens e palavras, tá bom? Porque eu sei também, porque tô lendo, então eu tô lendo as palavras. Eu sei quais são os animais, porque eu estou vendo o quê? As imagens. E eu sei a quantidade do percentual de cada país, porque tem o quê nesse infográfico? Tem números. Então vamos lá. Números, vírgula, imagens e palavras, ok? O infográfico, ele apresenta informações de pesquisas. Em quantos países foram realizadas essas pesquisas? Então, olha só, lá no meu infográfico, ele está informando, ó, em quantos países foram feitas essa pesquisa. Quem sabe dizer quantos países foram feitas essa pesquisa? 22. Exatamente. Então, a resposta será 22 países. Então, eu vou responder em, né, o E maiúsculo, em 22 países, tá bom? No exercício 4, olha só, turma, de acordo com o infográfico, descobrimos que, aí eu quero saber a porcentagem dos que não possuem animais de estimação. Então, lá no meu infográfico dos animais de estimação, tá dizendo a porcentagem de cada um, né? Então, ó, o cachorro, 33% de pessoas têm o cachorro como animal, né, de estimação. Ó, o peixe, o gato, outros animais, e também tem a porcentagem de quem não tem animal. Então, eu vou preencher com essa informação. Quantos por cento não possuem animais de estimação? Quem sabe? Pode falar. Eu sei. Qual é? Eu sei. 43. Muito bem, então a resposta é 43% das pessoas não possuem animais de estimação. Ó, tá pedindo assim, ó, agora vamos colocar a mão na massa. Com os dados a seguir, você vai criar um infográfico. Ó, presta atenção, ó, lembre-se de colocar o título e usar vários elementos. Então, olha só. Total de animais resgatados de 2005 a 2015 pelo Ibama em Manaus. Então, ó, tem répteis, tem aves, tem mamíferos e tem peixes. Baseado nisso, vocês vão criar um próprio infográfico de vocês, baseados nessas informações, tá bom? Com esses animais resgatados, ok? Deixa para fazer lá no final do dia, quando acabar nossa aula, que você vai colocar as informações, isso vai levar um pouco. Então, agora, vamos para o espelho. Experimento. Água. Né? Tia, tá saindo cortada a sua voz. Vai que o meu ovo tá ficando quente. E quando o ovo fica muito quente, ele explode. Todo mundo saiu da aula? E porque a tia não tá mais falando nada? E porque tá tudo travado? Por que que eu vi o Vitinho? Por que que eu tô vendo todo mundo pegando copo? Ô, Taylor, escuta! Taylor, escuta! Quem que tá falando com a Siri? O Google, ele que tá falando! O Google, ele que tá falando! Ah, mas cadê esse Google que ele vai ter um Taylor de verdade? Eita, nós! Eita, lascou!
Cadê esse Google? Ele não para quieto. Dá uma chuva nele. Google, onde que você mora? Não sei. Agora tu não responde, né? Alguém respondeu. A professora caiu, gente. Na internet. É Bruno Kendall, a gente pode... Ah, ela mora na internet. Na internet. Ô, gente, eu não tem nada, agora eu fui diferente de nada. É por isso que eu falei. Ô, gente, é só você virar a câmera. Você quando você vai entrar na câmera, acabei de colocar. Mais higienível. Agora, eu tô vendo o Dorando Cebinha, Cauã, Pedro, Lara, Vitor, Carlos, Vitor, Daniel Pinheiro, Gustavo, João Pedro. Eu tô vendo todo mundo. Eita! O Daniel. Eita! Por que todo mundo tá compartilhando o vídeo? Eu também vou compartilhar. Os meus materiais já estão perto, né? Já estão aqui ao meu alcance, ó. Então vamos lá. Ovo, colher. Pega um potinho para deixar o ovo enquanto isso, tá bom? Para não acontecer nenhum acidente. O sal, turminha, tá bom? E o copo com água, ok? Olha só. Vamos com a marca. O nosso objetivo dessa experiência, vocês vão ser cientista por um dia, né? Vocês depois, se quiserem fazer um vídeo, né, e colocar no YouTube, olha que legal, porque vocês já vão ter o quê? Experiência com essa experiência, né? Com uma nova experiência. Então, ó, o nome dessa experiência é ovo flutuante. Por que ovo flutuante? Porque eu quero saber se esse ovo, ele vai flutuar ou ele vai afundar. Então, vamos lá. Eu estou com o meu copo com água aqui. Pegue um ovo delicadamente. Todo mundo pegando o seu ovinho aí. Delicadamente, hein? O ovo vai flutuar dentro do copo. Só tem a água no copo, né? O que que vai acontecer com esse ovo? Eu coloco devagar esse ovo dentro do copo. O ovo ficou o quê? Ele flutuou ou ele afundou, turminha? Afundou. Afundou. Ele afundou. Todo mundo afundou? Faz o joinha. De todo mundo afundou. O meu também. Agora eu vou pegar aquela colherzinha aqui, ó, e vou tirar esse ovo. Vamos lá, com cuidado. Vou tirar esse ovo. Ó, tirei o ovo. Coloquei aqui no potinho do lado para não causar nenhum acidente, né? Para esse ovo não quebrar, não cair. Certo? Agora, com essa mesma colher, eu vou colocar 6 colheres de sal nessa água. Então, vamos lá. Colocando o sal na água. Coloquei o sal, eu vou ficar mexendo, tá bom? 2, para colocar 6 colheres, tá bom? Sim! Coloquem aí 6 colheres de sal na água e mexam, tá bom? Nem vai virar água de coco?
Não, vocês não. Não é para beber essa água, turma. É para mexer, tá bom? Coloquei 6 colheres de sal na água, beleza. Agora eu vou colocar o sal novamente. Ou sal não, o ovo, tá bom? Delicadamente eu vou pegar esse ovo e vou agora prestar atenção se esse ovo vai afundar ou ele vai flutuar. Façam a experiência aí que eu tô fazendo aqui, hein, turma? O que que aconteceu aí? Afundou! Com água com sal afundou? O meu não, ó. O meu ele tá flutuando, ó. Ó, verifica o seu, ó. Não, sim. Mesma coisa. Tá... De todo mundo tá flutuando? Sim. Sim? Então, deu certo. Agora eu vou explicar por que que isso aconteceu, hein? Vamos lá, cientistas. Por que que isso aconteceu? Quando a água estava sem o sal, o que aconteceu? O ovo afundou por quê, turminha? Por que que um ovo afundou? Quem sabe explicar? Fizemos a nossa experiência e agora já podemos concluir que só com a água o ovo afunda. Misturando água com sal, o ovo flutua. Por que que acontece isso? Por causa da densidade. Então vamos responder, turminha. Água. Depende da densidade da água, né? Se eu adicionar o sal, né? O que acontece? O ovo vai flutuar, certo? Então vamos concluir essa experiência e passar para o papel. Vamos lá? Sal. Sem sal, S-E-M. Então nós podemos concluir que apenas com a água, o ovo afunda. Sim. E com a adição de sal, né? E com a adição de sal, o ovo flutua. Por quê? Por causa da densidade, né? A densidade da água, essa mudança, né? Com adição de sal faz com que o sal ovo atue. Sal. Ok? Sal. Adição de sal. Então, o nome dessa experiência é afunda ou flutua? Então, vocês podem fazer uma pegadinha com um amigo de vocês, né? Gravar um vídeo com essa experiência, né? Então, vocês já sabem. Então, vocês, ó, não pode falar. Quando vocês forem fazer essa experiência com alguém, vocês já não podem dizer assim de cara a resposta, né? Vocês têm que fazer a criança ou a pessoa que vocês forem perguntar o porquê que isso aconteceu, né? Por que com um copo sem sal ele afunda? Por que no copo com adição de sal ele flutua? Então dá para vocês, ó, fazer isso com um adulto, tá bom? Quero só ver depois, e depois me contem, tá bom? Como é que foi essa experiência de vocês estarem fazendo com alguém que não saiba ainda, tá bom? Turminha, na página de arte 264, está falando sobre iluminação, tá? Nessa abertura desse capítulo de arte, nós temos aqui que lugar é esse que está sendo representado na imagem? Quem sabe? É um teatro, certo? Que objetos podemos ver nesse espaço? Se colocássemos luzes coloridas nesse espaço, ele ficaria mais atrativo? Qual é a opinião de vocês? Bom, na minha opinião, sim, né? Quando vocês vão em algum espetáculo, quando qual é a página? Em algum show. Bom,
Então, na minha opinião, quando tem luzes, né, no show de teatro, se torna o quê? Mais atrativo, sim, né? Não fica mais legal? Você vê com a riqueza de detalhes, aquelas luzes coloridas ali, iluminando aquele espaço, não é? Destacando aquele personagem que você tanto tá ali para poder apreciar, para admirar, não é? Então tudo fica realmente mais bonito, né? E esse capítulo, ele fala justamente sobre a iluminação, né? Então virou a página, a importância da iluminação. Vou ler aqui, acompanhem, tá bom? Ó, um espetáculo teatral não é feito somente de atuação, né? Pois dependendo do texto, é necessário um figurino, né? É necessário uma trilha sonora, né? Um cenário, uma boa iluminação. Quando for a uma apresentação de teatro, perceba como as luzes mudam de cor, dependendo até de cena, né? Tudo isso é necessário para transmitir diferentes sensações a quem assiste ao espetáculo. Então, que nem eu falei para vocês, é atrativo, né? Já pensou? Vocês vão lá num teatro, um exemplo, tudo escuro, as pessoas não estão fantasiadas, as pessoas não têm aquele jogo de luz bonito. Vai se tornar legal? Vai ser atrativo? Não. Vai te dar sono, você não vai entender nada, certo? Então, é importante, né? Essa composição, né, de luz, de cenário, de figurino, é importante, porque chama a nossa atenção, certo? Então, olha só, mão na massa. Essa atividade, vocês vão fazer com todo amor e carinho, tá bom? Vocês vão ter uma semaninha para fazer. Na nossa próxima aula de arte, vocês irão se apresentar, né? Ai, como se apresentar? Com luz, professora? Com personagem, não. Vocês vão fazer uma casinha de fantoche. Ó, aqui explicando. Vou explicar para vocês que vocês vão confeccionar no final de semana ou durante a semana ou um pouquinho a cada dia, tá bom? Aí na quinta-feira que vem, na aula de arte, cada um vai mostrar o seu, né? Aí vai falar um pouquinho sobre o que fez, como fez, o que usou. Vai montar uma historinha para os seus fantoches. Como que vai ser feito os fantoches? Eu posso fazer um fantoche com palitinho. Eu posso fazer meu fantoche com folha de sulfite, né? Então, eu posso usar alguns bichinhos que eu tenho em casa de pelúcia. Então, assim, vocês vão usar a criatividade de vocês para estar confeccionando esses fantoches. E essa casinha, esse cenário do fantoche, tá bom? Para a próxima aula. Então vamos lá, deixa eu explicar para vocês. Ó, vamos montar um palco para um teatro de bonecos. Então olha só, aqui no livro tá dando sugestões para que vocês usem diversos materiais, como caixa de sapato. Eu posso pegar caixa de sapato e posso usar para ser o meu cenário. Eu posso usar bandeja de isopor. Sabe a bandejinha de isopor que vem aqueles frios? Eu posso cortar o fundo dele, né? Aquele fundo vazado. E posso usar tipo um porta-retrato, entendeu? Com meus fantochinhos, eu posso fazer um fantochinho de palito de sorvete, de folha de sulfite, desenhar o corpinho, a cabecinha dos fantoches para fazer meus bonequinhos. Então, vai da criatividade de cada um, tá bom? Ó, para enfeitar o meu palco, essa casinha de fantoche, eu posso usar papel colorido, eu posso usar tinta, eu posso usar papel crepom, eu posso usar tecidos, restos de tecidos, né? Recortar, fazer uma decoração. Aí fica a critério da imaginação de cada um, tá bom? E esse palco, ele requer o quê? Os personagens, né? Porque alguém vai se apresentar nesse palco. Então, vocês vão criar esses personagens, tá bom? Pode ser? Então, essa é a atividade de arte de hoje, que vocês irão confeccionar. E para a próxima semana, eu quero ver o de todo mundo, tá bom? Prontinho já, tá? Combinado? Alguém tem alguma dúvida, quer perguntar alguma coisa? Olha,
Não precisa ser somente na caixa de sapato. Pode ser na caixa de papelão. Quem tem papelão em casa? Uma caixa de papelão? Pode usar a caixa de papelão. Quem tem tinta? Pode pintar essa caixa, tá bom? Ah, quem não tem? Pode usar papel colorido para encapar. Eu posso fazer uns desenhos de cenários, né? Eu posso fazer o desenho nessa caixa e pintar essa caixa. Então, assim, cada um vai fazer do jeitinho que quer, tá bom? Tudo bem? Então, semana que vem eu quero ver esses fantoches e essa casinha de fantoche linda e maravilhosa, hein? Com a criatividade de vocês. Não pensem na beleza. Ai, o meu não tá bonito. Não é pra pensar assim. É pra criar do jeito que vocês acham que tem que ser, tá bom? Aí pergunta pra mamãe se tá bom, fala a ideia pra ela, se tá bom, se vai ficar bonito. Troquem ideias, tá bom? Ou se não, quando vocês forem confeccionar, sempre no final da aula, eu deixo um espaço para vocês aqui, né? Falo, ó, quem tem dúvida, quem quer conversar com a professora, fica um pouquinho mais de tempo comigo. Então, aí vocês falam que quer falar comigo no final da aula, eu fico com vocês e vocês vão me passando o que vocês têm em ideia, tá bom? Em mente, tá bom? Não tem problema nenhum, tá? Eu só quero ver esses trabalhinhos feitos, tá bom? Combinado? Então, ó, pessoal, por hoje é só. Bom final de semana para vocês, tá bom? Não esqueçam de enviar as atividades pelo Class, tá bom? Pelos pontinhos positivos lá. Amanhã é dia de tremer o chão, né? Que é dia de educação física, né? Então, ó, fiquem com Deus. Até segunda-feira. Um beijão. Tchau, pessoal. Tchau.